Bora assistir mais Conheça um vídeo do Arnold. Arnold. O que, é que ele vai arrumar um hoje? Experiente, ele foi encarregado de vai fornecer pro espaço, suprimentos, Arnold. Vai dar né? roupa <laughs> que, que no espacial internacional. Arnold, pare de comer fugite? comida destinada à tripulação. Vai o que comer você tudo, tem O que, que você vai comer Não no espaço diga. agora? Esse é um burrito caseiro. Você fez isso para os astronautas? O foguete foi ancorado com sucesso na estação espacial. Prepare-se para abrir a porta. Mano, você uma precisa sensação clicar muito no botão verde. Em três, dois. Para tirar um... a pressão, botão verde. O verde. O verde. Dejetou ele para o espaço. Um Nacional, ...se apressa em seu auxílio. Depois Nossa, que você estão sem -se roupa, sem comida. Você hum. tem ar suficiente para 8 horas. De alguma forma, durante esse período, você deve acessar a estação espacial sozinho. Mover seu corpo não fará nada. Como mesmo que vai chegar se até lá? Você correr como o Sonic. Seu corpo ficará no mesmo lugar. Você tem que arrumar então, algum tipo de impulso para ir para frente. reais para se mover no espaço. A primeira opção é usar o ar do seu tanque de oxigênio. É verdade. O ar se move Pode, tipo, através um tubos a uma velocidade de 50 km por Nossa, segundo. Vai rápido. Esse tipo de energia em apenas 60 segundos. Segundo. Pode levá-lo até 3 quilômetros. mas isso reduzirá significativamente o suprimento de ar. Caramba! Então, vamos para a segunda opção. Isso, o né? Rito, você o embrulhou em papel alumínio, e o papel alumínio é um excelente outro? refletor. Se você fizer uma vela saindo da folha, as partículas ah, de luz refletindo nela transmitirão o seu momento para a folha. E assim a luz acelerarão você atravessa gente espaço. Né? Você não ouviu nada do que eu disse sobre uma Meu vela? Pega esse burrito uma... e joga, aí você vai pro lado contrário. Oh, nós poderíamos usar isso também. Os gases saem do corpo humano. Nossa, saltalha um peidão. Por segundo. Hum. E eles podem encher um balão inteiro em um dia. Você só precisa Nossa. pensar em uma maneira de deixá-lo sair. Arnold, o que você Meu está fazendo? Meu Deus! Meu Deus! Que cena! Quantos burritos você comeu? Só um pouquinho. Vai ter que peidar muito agora! Chique! <laughs> Nossa. E... Lembra do programa Amor um de merda. Você vai ter que arrancar sua mão. Ok. Ou apenas o seu o. Vai perder os dedos. Como sempre vai perder os dedos? Boa! Isso empurrará pra frente. Foi o que eu falei, viu? Mas vai perder os dedos! Oh. Ai, velho! Ele sempre perde os dedos, mano! Rápido! Peça um desejo! É só o um Arnold caindo, não é uma estrela cadente. Mas e se você tivesse perdido no meio do espaço, o que você tentaria fazer para sobreviver ou pra poder voltar pra sua nave? Fala aí nos comentários. E aproveita agora para clicar em um dos vídeos que tá aparecendo aí na tela. Faz aí a maratona assistindo vários vídeos aqui no canal. E confere também o meu segundo canal, que chegou em 300 mil recentemente. Tá saindo vídeo lá todos os dias. Tá muito da hora. Eu tenho certeza que você vai curtir. Só clicar aí do lado. E eu também espero te ver no próximo vídeo. e Tchau.